Olá, meu nome é Vinícius Gustavo da Cruz, sou estudante do curso de Engenharia de Produção Agroindustrial da Universidade Estadual do Paraná e também sou bolsista, do Programa de Iniciação Científica Fundação Araucária. Esse trabalho foi realizado em parceria com a minha orientadora, a doutora Célia Kimi Matsuda, e meu co-orientador é mestre Nabia Saad Filho. O título do meu trabalho é Pesquisa e Desenvolvimento de Placas de Celeron de Malha Média. Para entendermos, melhor o que são essas placas, Placas Técnico, destaca que elas consistem em um laminado duro e denso, desenvolvido através de tecidos de algodão, que são dispostos em camadas, onde elas são impregnadas com resina fenólica moldadas a alta pressão e temperatura. Então, suas principais características é a alta resistência, ao desgaste, ao cisalhamento, baixo coeficiente de atrito, ela absorve vibrações e também facilmente, pode ser cortado, furado e usinado. Essas placas têm bastante aplicabilidade. Uma delas, são em tubos, tarugos, peças usinadas, peças moldadas, entre outras. Objetivo. Nosso principal objetivo, pesquisar e desenvolver novas metodologias para a confecção dessas placas de Celeron de malha média. Além disso, fabricar essas placas que sejam semelhantes ou até mesmo idênticas às industriais. Então, como essas placas, elas são exportadas, a maioria delas, então elas têm um custo muito alto aqui no Brasil, Então, a gente pretende, tornar esse processo com mais baixo custo de produção e, além disso, propagar os resultados obtidos. Materiais e métodos. Primeiramente, a gente fez uma revisão bibliográfica, então a gente fez o levantamento dos materiais já utilizados, A partir disso, a gente fez o planejamento das metodologias, então quais materiais seriam utilizados, quais quantidades e que equipamento, se precisava de algum tipo de equipamento. Então a gente chegou à conclusão que para fabricar essas placas precisava, de uma prensa hidráulica com chapa aquecedora, porque esse material, precisa ser prensado e aquecido a alta temperatura. Então, quais materiais, seriam utilizados? A gente utilizou um molde, silicone como desmoldante, farinha de trigo, resina fenólica, sulfato de amônia, água e tecido de algodão. Resultados e discussões. Então, a gente fez, essa misturinha, impregnou o tecido de algodão com a resina fenólica e levamos até a prensa hidráulica por um período de 70 minutos, em uma temperatura de 90 graus Celsius. Após a placa esfriar, esperar todo esse tempo, a gente percebeu que ela teve uma coloração amarelada. Ela teve pouca resistência a ser pressionada, isso ocorreu devido à temperatura utilizada. Então, como a gente utilizou uma temperatura abaixo, do normal, então ela teve pouca resistência a ser pressionada. Ela teve também, aroma característica dos materiais utilizados. Então, com a confecção de novas placas, a gente já utilizou uma temperatura maior. A gente utilizou uma temperatura entre 120 a 130 graus Celsius. A gente já obteve, uma coloração amarelada mais escura, uma espessura, ótima de 2,6 milímetros, que estava dentro do que a gente esperava. E ela também teve ótima resistência ao ser pressionada. Então a gente teve, alta eficiência, a gente conseguiu sim fabricar placas semelhantes às industriais. Isso comprova que a gente teve resultados satisfatórios, mas ainda a gente precisa realizar alguns trabalhos futuros. Então a gente precisa fabricar novas placas de Celeron, precisamos analisar o seu desempenho, realizar ensaios mecânicos, ensaios físicos, para a gente saber de fato quais são as resistências dessa fábrica. Dessas placas, melhor dizendo. Então, aqui estão, nossas referências utilizadas. Deixo aqui meu agradecimento ao PIC, Fundação Araucária, pela bolsa, ao coordenador do curso, Rony Peterson, à minha orientadora, Célia Kimi Matsuda, o meu co-orientador, Nabia Saad Filho, e também a Marcela Vitória Dantas. Bom, esse era meu trabalho, deixo aqui meu agradecimento, muito obrigado.